bebezinha, ninguém quer me adotar, eu vou chorar. Quer saber? Eu cansei de ficar aqui no berço. Eu vou sair daqui. Pera aí, deixa eu ver se a tia não tá vindo. Não, ela não tá vindo. Eu vou aproveitar e eu vou sair aqui dessa creche. Não tem ninguém me vendo. Pra onde será que é a saída? Olha só, eu não tenho ninguém. Tomara que ninguém me veja. O parquinho! Nossa, tá de noite e eu não consigo sair. Por onde que sai? Aqui é a porta, porta. Olha o parquinho, tá de noite. Eu vou brincar no parquinho, porque geralmente as tias aqui da escolinha não deixam a gente brincar de noite. Mas hoje eu vou poder, porque hoje eu fugi da creche. E eu vou escorregar. Yupi! Ai, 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 eu dei de cara no chão. Fui jolar. Eu vou jolar. Ai, tá, já passou. Repela, lá não, lá é um parque de diversões. Mas parece que eu vi uma pessoa lá. Tomara que não seja a tia da Clash. Tchau, Clash, até nunca mais. E agora eu tenho a cidade inteira pra mim. O que que eu posso fazer aqui nessa cidade? Tem casa. Eu acho que eu vou comer alguma coisa. Olha lá, tem mais plaquinho. Mas eu preciso comer. Pera aí, tem um moço lá dentro. Será que ele vai me mandar de volta pra Clash? Tomara que não. Moço, você tá um pouco queimado do sol. Não queria falar nada. Você tá um pouco laranja. Olha esse bolo. E esses bolos e essas coisas gostosas. Moço, eu quero uma coisa pra eu comer. Moço, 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 você não tá me ouvindo. Moço, o moço não me responde. Eu vou chorar. Quer saber? Eu não quero mais comer nada. Eu vou ir no plaquinho. Bela, eu consegui pegar um brownie, mas eu não consigo comer. Ai, eu vou chorar de novo. Ai, olha o parquinho. Será que vai amanhecer? Eu não sei. Olha aqui esses brinquedos gigantes. É maior que o da escolinha. Que é isso? É um pneu? Yupi! Yupi, yupi, yupi. Ai, que legal, que divertido. Isso aqui é um platinho gigante? Nossa, que legal, é um patinho. É um patinho super legal. Ah, tem caixa de areia. Eu vou me entelar na areia. Vou me entelar na areia. Vou me entelar na areia. Tem mais balanço. Tem uma ponte lá. Tem o farol. Mas eu quero mesmo é ir no parque de diversões de gente grande. É, ninguém da minha idade vai naquele parque. Meu Deus, ele tá vindo até de mim. Tem um homem vindo até de mim, socorro. Eita, ele tá na balança. Moço, você não tem idade pra isso. Socorro, ele tá vindo atrás de mim. Socorro, socorro. Ele quer me pegar, socorro. Ele acha que eu sou a filha dele, mas eu não sou. Não, não, foge, foge, foge. Socorro, ele falou. Foge, foge, foge. Eita, ele sumiu. O homem sumiu. Bom, pelo menos agora ele não vai me pegar. Deixa eu ver como é que tem meus amigos aqui da Clash. Ah, vocês têm que estudar, eu não. Lá, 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 lá. E tá amanhecendo. Eu sou uma bebê madrugadela. Eu passo a noite fazendo o que eu quiser. Yes, sou bebê madrugadela. Hashtag bebê madrugadela. E olha só, eu vou lá no parque de diversões, brincar no carrossel e na roda gigante. Uau, eu não consigo entrar no parque porque eu sou bebê. Não, eu vou chorar. Eu queria tanto ir no parquinho de diversões, mas eu não posso porque eu sou criança. Bela, aquilo lá é uma loja de brinquedos. Eu vou lá. Nossa, eu sempre quis visitar uma loja de brinquedos. Nossa, parece muito legal. Meu Deus, tem um porco. Não, é uma capivara. Não, é um guaxinim. Não, é um cachorro. Depois eu vou ver. Aqui, ó. Toys, brinquedos.
Tem dinossauro. Tem skate. Nossa, tem ursinhos. Que fofinho. Nossa, mas eu vou no pet shop. Porque eu quero ver os animaizinhos. Porque eu sou uma pessoa da natureza. Cadê? Olha aqui. Cadê aquele bicho que tava pulando aqui? Sumiu. Olha os peixes. E aqui não tem nada. Será que algum animal fugiu? Ah, um cachorrão. Que bonito. Mas fala que ele não me morda. Olha que legal. Mas o bichinho sumiu dali. E tá amanhecendo. Pera, eu vi uma criança lá dentro. Oi, amiguinho. Oi, por que que você tá chorando? Fala comigo, por favor. Amiguinho, fala comigo. Aê, você parou de chorar. Tudo bom, amiguinho? Amiguinho, não me deixa. Ô, amiguinho, me deixa. Vou chorar. Tá, falei de chorar. O que é isso? Pera, preciso dar a volta ver o que é aquilo ali. Parece umas coisas coloridas. Eu gosto de coisa colorida. Olha que bonito. E aqui? Nossa, que sol radiante. Eu fico até mais bonita aqui nesse sol. Eita, tem uma pessoa ali. Oi, se esconde. Eu não quero ser adotada por ninguém. Sei lá que ela me viu. É a moça da creche. É a moça da creche. Não, foge. Foge, moça. Não. A moça da creche não pode me pegar. Não. Por favor, moça. Não. Ai, eu tenho que me esconder dela. Não, moça da creche. Não, moça da creche. Não. Pera. Ela, será que... Ela não me viu, né? Ai, será que eu consegui fugir dela? Aqui, ai. Ui, consegui dar um olé na moça da Clash. Ih, tá, cuidado pra ela não me ver. Ufa, ela não me viu. Não tem nada pra eu fazer. Eu tô sentada aqui nessa parada do ônibus. Ih, ai, que susto! E não veio nenhum ônibus. Eu acho que eu vou ter que voltar pra creche. Não tem mais nada pra fazer nessa cidade. Eu vou ter que ficar na creche mesmo. Mas pelo menos na creche eu tenho onde dormir, eu tenho o que fazer. E, bom, foi legal até passar esse dia fora da creche. Mas agora eu tenho que voltar pro meu berço pra eu dormir, porque eu tô com muito sono. Ô, meu amiguinho aqui! Oi, amiguinho! Você tava lá fora também. A gente é bebê aventureiro, tô falando. Tô falando. Deixa eu aqui ficar no meu berço. Ai, vou dormir. E, pessoal, quem gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva aqui no canal. É isso, um beijão a todos e fui! Até o próximo vídeo, tchau!